Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com RimWorld na nossa base da DLC Anomaly, né? A Ana tá sendo convencida ali, aos pouquinhos, quase lá. 14 de fabricação vai me ajudar um pouquinho aqui, né? Tô precisando fabricar algumas coisas aí, mas no geralzão tá todo mundo meio que equipado, então não tá com muito problema não. Quanto é que vai diminuir aí? Vai, meu filho. Foi de 10.7 para 10. O humor dela tá baixo. Certo. Eu poderia até melhorar aqui a cadeia dela, mas por enquanto tá bom assim. Minha preocupação atualmente aqui é com um cidadão chamado Focinho. Deixa eu ver o que a gente pode aprontar aqui. Tá estudando ali, mas a gente já sabe que ele tá com o bicho, né? Momento de crescimento, Spearing. Bom, modificador corporal ou resistente? Resistente. Ok. Não tem muita escolha não, não estudou, né? Tá desabilitado aí. Mas vamos ver o que dá pra fazer com isso aqui. Basicamente nada, né? A princípio. Eu preciso tirar o bicho da goiaba aí do cidadão. Marcar uma operação. E talvez... Vamos ver. Só acho que eu não tenho muita escolha não, viu? A princípio eu acho que eu não tenho muita escolha não. Tava pensando em fazer umas torretas pra me ajudar. E fazer uma sala de operações pra ver se funciona. Mas se não funcionar a gente vai saber rapidinho, né? Sain tá com risco de colapso grave. Não sei por quê. Gabriel tá cozinhando. Ó, estudo do obelisco completo. O que isso significa? Que agora nós temos... Eita, teleporte? Teleporte para uma dimensão distante. Espacial ali, né? Special. Difícil de retornar. Ih, rapaz! Tá, terminou o Draw Shamblers. Pronto. Como um flash piece. Não faço ideia de como é que eu vou fazer essa operação. Tá sem telhado aqui. O que aconteceu? Dá pra ver a sombra ali, ó. Esqueceram de pôr o telhado. Aqui já tem telhado, né? Se eu marcar aqui a área de telhado, dá pra ver as áreas que tem telhado. Aqui não tem, ó. Agora tem. Vou fazer o seguinte, vamos colocar uma cama aqui. Falando isso, tá faltando cama, né? Tem um monte de gente e não tem cama. Deixa eu ver se nas blueprints aqui... É esse aqui? É esse aqui. Pronto, põe aqui. Faz mais umas camas aí pro pessoal. E aí eu vou pegar uma dessas camas de hospital. Vou reinstalar ela aqui. E talvez... Só por desencargo de consciência. Vamos colocar tipo... A gente não sabe... Eu não sei bem a distância que eles saem. Eu vou colocar tipo aqui assim, ó. Umas três torretas. Depois eu posso mudar elas de lugar, né? Dá pra movimentar as torretas, então... Não é dinheiro jogado fora, não. E esse negócio do teleporte, hein? E agora? Fiquei curioso. Acelerar aqui até eles acordarem. Que o pau tá atorando. Doenças graves. João Lourenço tá bichado, hein, mano? É o clone. Esse segundo aqui é o clone. Vamos ver como é que ele tá. É. Órgão decay tá no máximo. E não tem o que fazer, não tem tratamento, né? Aumentador, eficiência, não fica muito zoado depois de um certo tempo. Fica inútil. Ele não consegue andar, não dá pra fazer nada. Um belo clone, né? Acelerar aqui. Galera tá sem cama ainda. Mecanoides acordaram. Ok. Não me parece um problema. Duas torretas prontas. Cama pronta. Ué. Cama médica. Ok. Eita, os mecanoides vieram. Calma aí. Todo mundo vem pra cá. Vieram, mas voltaram. O que aconteceu? Ah, alguém passou aqui. Fizeram caquinha. Libera o povo. Alguém fez cagada aqui.
Pera aí, essa área aqui não era pra estar acessível não. Por que que eles estão vindo aqui? Ah, pronto. Resolvido. Deixa eu até remover aqui se tiver zona de casa. Tem, ó. Eles estavam tentando vir aqui, ó. Pera aí. Pera aí. Tem coisa errada aqui. O que que eles estão tentando fazer? Apagar o fogo. O que que o Pedro tá tentando fazer aqui, mano? Não, não é possível. Essa área aqui é permitida? Ficou marcado como área de trabalho aqui. Pronto. Sem atirar em mim, sem atirar em mim. Vamos marcar a operação do focinho, já resolver isso logo. Que horas são? 4 da tarde? Opções. Tarefa. É essa aqui, né? Surgical Inspection. E tem restrição de medicamento natural ou pior. Ih, caramba, é só medicina superior? Ah, que chique. Descansar até ser curado. Tá marcada, né? Tá marcada. Aí a gente vai fazer o seguinte agora. Vai pegar todo mundo. Vem pra cá. É, meu amigo. Isso aqui tem tudo pra dar ruim. Sain fica aqui. Lourenço pode ficar aqui. E o Pedro pode fazer a operação. Chumo pode ficar aqui. E o Lourenço aqui. Vamos lá. Muita calma, hein? Já tem que resgatar o focinho. Assim que fizer a operação... E... Calma. Metal Horror Emerging. Mesmo resultado que deu da outra vez. Mesmo resultado, exatamente a mesma coisa. É... Bom, sai daí, Pedro. Cadê o Metal Horror? Vai, vai. Saí, saí. Saí. Explodiu. Pronto, libera todo mundo. É. Não foi tão ruim. O que ele dropou aqui? Ele dropou um shard. Ah, então dá pra farmar assim? Porque foi o espinho desse bicho aqui, não foi? Agora eu não lembro se foi o desse ou se foi do outro. Foi daquele spike, alguma coisa que infectou. E o focinho tá meio bagaçado. Anestésico. Tomou um corte, né? Operação... Não, peraí. O ruim é que essa operação, ela é obrigada a ser a medicina normal ou pior. Essas coisas aqui estão fora da área de trabalho, por isso que eles não pegaram ainda. Vai estragar todas as coisas que eu comprei. Depois eu preciso verificar essas portas novas, né? Quanto de contenção elas dão. E preciso fazer granito. Vamos passar o granito pra cima agora. As tarefas. Ganhei um shard nessa brincadeira, hein? O focinho se curou. A grande mesa de operações, né? Aqui. Então é assim que consegue shard. A princípio é assim que consegue shard, então. Pelo que eu entendi. Metal Horror dropa shard quando morre. Mas a gente precisa descobrir uma maneira... Será que é 100%? Será que é 100%? Tem esse detalhe aí. Terminar logo a pesquisa do fio do diabo pra trocar a plantação aqui. E talvez mudar a área da cozinha. Eu preciso, inclusive... Ah, tem que levar essa torreta, uma dessas torretas pra lá pra cima, né? Instalar ela aqui, ó. E fazer uma portinha na frente. A gente garantir a colisão entre as... Acho que eles não chegam lá, peraí. Expandir a área de... É, não chega mesmo. Pronto, agora chega. Pronto. Aí, boa. Tá, eles têm que chegar até aqui pra mexer nesse monolito. Aqui eles já vão pegar as coisas. Beleza. O clone do João tá bem zoado. Pensando em mudar a área da cozinha pra cá pra cima. Fazer uma cozinha dupla já. Fazer algo tipo... Assim, ó. Na verdade aqui, né? Um aqui e um aqui, ó. Vamos desenvolver isso aqui. Paredinha de mármore. Aqui. Essa lâmpada. Vamos reinstalar ela aqui. E meter uma cópia já aqui, ó. Isso. Uma porta aqui, outra aqui. O fio não chega aqui? Agora chega. E aí, lâmpadas também aqui, né? Uma aqui e uma aqui.
se eu for fechar aqui com parede, eles não conseguem alcançar aqui, mas as duas lateral fica livre. E vamos ver, tem aqui no caso, né? É. Tipo isso aqui, ó. A nova cozinha, certo. Acho que eu não tenho prata, né? Pra fazer o piso de estéreo. É assim, ó. E aí eu consigo colocar essas prateleiras. Uma aqui e uma aqui só. Acho que é isso. É, eu tenho prata pra fazer alguns, mas tá faltando prata. Aqui ainda não precisa, né? Pode cancelar essas duas quinas. E essas coisas aqui também tem que começar a movimentar. E essas daqui também, ó. Tá atrapalhando minha killbox aqui. O design da minha killbox tá sendo deveras prejudicada. Aí a gente pode meter um clone aqui, né? E colar nessas duas. Cola aqui. Esse mod é muito bom, mano. Esse mod é muito bom. Só que essa bagaça aqui não vai isso, né? Copia. E cola as configurações nessa e nessa. Certo? A sala ficou com... Deixa eu ver aqui. Não precisa ligar, tá? Aqui embaixo aqui não, tá? Pra você ver as informações de uma sala, você pode simplesmente apertar o Alt, né? Muita gente não sabe disso, mas quando você aperta o Alt, você vê as informações de beleza e você vê todas as informações da sala também. Bastante gente não sabe disso, mas tem essa possibilidade, tá? Então, segurando o Alt, você tem informações completas da sala e beleza. Certo, ficou faltando prata. Louco, Bumalupe. Quem que é o Bumalupe louco? Tá lá fora. Quem é que você tá querendo matar? É, como é que ficou a área interna? Eu acho que eu não alterei ainda a área interna. É, não alterei a área interna. Deixa eu alternar aqui, peraí. Pronto. Passei todo mundo para a área interna agora. Esse Bumalupe, você tem que tomar cuidado com os... Os monolitos aqui, né? Com os obeliscos. Esse tá 45% e esse tá 74%. Tá bom, tô dentro do range. Cirurgião, sumo. E um meteorito de granito aonde? Aqui dentro da área aqui. Preciso de comerciantes. Vale a pena fazer o console de comunicação. O console de comunicação sempre é bom. E ele ajuda também no crescimento das crianças, né? Trumbos raros. Aonde? 3. 3 nada, 4. Terminou o cultivo do fio do diabo. Agora vai, hein? Morteiro agora. Certo, vamos colocar aqui pra plantar fio do diabo agora. E vamos expandir esse plantio. Opa, pera aí, expandir. Tem que pegar por aqui. Ixi, onda de calor. Vamos expandir aqui. Filha da mãe expandiu tudo errado, né? Deleta esse aqui. Tem que expandir aqui por dentro. Tem que pegar de dentro pra fora. E aqui onde tá plantando arroz, eu vou trocar pra fio do diabo também. Pronto, que comece o plantio. Onda de calor, temperatura interna 38. 41, 39, 43. Vamos ver se alguém reclama de temperatura. Se reclamar, eu mexo. Falta quanto, Ana? 6.6. Mas tá aumentando? Eita, o obelisco lá fora tá com um problema, hein? Cadê? O bicho já dormiu? Acho que já, né? Vou voltar o cronograma aqui pra trabalho. Vai lá, Gabriel, resolve pra nós. Esse negócio de teleporte, hein? Sei não, viu? Esse bagulho aqui não... Não tá ligando na energia? Por quê? O que aconteceu? É a lâmpada? Não, a lâmpada tá ligada. Tá ligada. 350 watts. Tá ligado. Vou fazer uma mesa aqui, uma cadeira e uma poltrona pra ela. Aqui. E aqui. O Gabriel torando de fazer comida. Tomei um zumbido psico alto. Acho que é menos 30, né? O alto. Putz, menos 30. Ave Maria. E aí essa parte interna aqui. Isso aqui tem que tirar fora. Tira fora, tira fora. Mano, e esse bagulho aqui, hein? E esse bagulho aqui? Vamos pegar alguém pra ir lá? Vamos pegar um desses novos recursos. Vai, vamos mandar a Skylar aqui. Se voltar, ganha lugar na base.
Tá alimentado, será que eu tenho que levar umas comidas? Pegar aqui umas comidas. O que mais? Basicamente isso, né? E trocar de arma? Trocar de arma. É ruim pra cacete de tiro. Ela é melhor no corpo a corpo. Vou pegar esse marretão aqui, ó. Esse cara é melhor no corpo a corpo. Vai, vamos lá. Trigger teleportation. Vamos ver o que acontece. Vai, já enrolou demais. Aqui eles não vão pegar porque tá fora da... Epa! Ah, tá. Tá desaparecendo. Vai desaparecer mesmo, né? Teleporte mesmo. E aí? O que que acontece? Poxa, muda de mapa mesmo. Já chegou comendo já. Ainda bem que eu tenho comida, né? Trouxe comida. E aí, o que que faz aqui? Tem que movimentar. Eu tenho que movimentar? Ih, tem que forçar a porta. E a parede? Não quebra? Ela bate na parede, mas a parede não tem HP, ó. E a porta? Dá pra bater na porta? Também não tem HP. Também não treina. Acho que é só forçar aqui, né? É, tá abrindo. Ah, a base lá continua normal, pô. A galera tá trabalhando aqui, ó. Eita, pô, não era pra ter plantado o fio do diabo aqui, não. What? Folhinha de fumo aqui, pô. Esse cara arrumou pra cabeça. Vou acelerar aqui. Nossa, demora muito. Saiu, reapareceu. Ué, ué? Por que ela veio pra cá também? Não entendi. O negócio me puxou? E pior que tem uns bichos lá, mano. Pera aí. Dá pra fugir? Fecha a porta, fecha a porta. Dá pra abrir aqui? É, ele tá me vendo. Que bicho é esse? É o inseto, né? Mano, que loucura esse bagulho. Como é que veio parar outro colou no meu aqui? Não entendi. O teleporte, o próximo teleporte é daqui 15 dias. Tá, ok. Vou acelerar aqui. Deixa eu começar a mexer nessa parte interna aqui, né? A pesquisa que eu tô fazendo agora seria os morteiros. Mas talvez a bomba de umidade já pra gente resolver esse... Bom, deixa eu terminar primeiro os morteiros, né? Deixa eu terminar. Terminou lá, abriu aqui, abriu... Opa, refeição. Ai, o bicho tá vindo, o bicho tá vindo. Pega, pega a comida. Nice. Vou colocar as duas juntas, né? Tentar abrir aqui, tentar abrir aqui. Aí, boa, pronto. Plantando meu fiozinho do diabo. Esse tecido aqui não tem nem espaço mais pra pôr. Twisted Meat apodreceu no armazém. É a temperatura, né? Nossa, tá 14 graus no meu... A onda de calor tá atorando. Apodreceu minhas carnes, tudo! Animais! Droga. Abriu lá? Abriu, pô. Ah, uma árvore. Ih, os bichos estão me seguindo, mano. Sai pra lá, demônios. Ih, aqui tá aberto. Olha aí. Abre essa aqui. Tá com fome. Acho que se eu tirar ela do modo de seleção, ela automaticamente... A onda de calor acabou. Mano, que loucura esse bagulho de... Opa! Pau nele. Toma. Vai. Toma. Demônio. Vou liberar aqui as duas. Uma tá com fome e outra tá com sono. É, mas dá pra descansar depois, né? Deixa só ela comer aqui. Aí as duas descansam junto. Vambora, vamos continuar aqui. Não dá pra pôr pra forçar de uma vez? Putz, faltou uma porta ali, né? Podia ir lá pra abrir pra ver. Ela machucou muito? Machucou. Ela tem medicina, então... É ela, né? É ela. Se trata aí. Tá. Bom, vai abrindo. Bom, aqui, eu não sei o que tem que fazer aqui, mas vamos tentar abrir todas as portas. Essa aqui tá aberta, essa tá aberta. Vamos forçar essa aqui pra gente ver o que tem. Acho que basicamente é isso aqui mesmo, viu? Isso aqui é tipo o labirinto do quê? Do Renascido do Inferno? Tá, não tinha nada aqui.
É, aqui não tem. Abre essa aqui. Abre aqui. Um buraco. Não dá pra cair? Não. Tá, vamos continuar abrindo mais portas. É só descansar, né? Mais comida. Já consome logo, né? Nossa, não tem nada, mano. Mas o que que põe o bagulho todo vazio? Abre aqui. Abre aqui. Tudo aberto. Abre aqui. Opa, outra comida. Já amassa. Abriu aqui? Não. Abre aqui. O que que tem aqui? Outro buraco. Abre aqui. Não, aqui eu não vou... Bom, tem aquela ali do canto, né? E tinha mais uma ali embaixo, a parte dos... Tem uma aberta aqui, ó. Ih, tem criança aqui. Só o esqueleto do bebê. Abre essa aqui pra nós. Você abre essa aqui. O humor até que tá segurando, né? O humor. Porque já vão cair em... Desbotadas pra dormir. Mano, que loucura isso aqui. Que se afastou completamente do que a gente tá acostumado em Rio World. Abre aqui. Olha, um colchonete. Deixa eu pegar essa refeição pra mim. Tem que reivindicar, né? Aí. Descolou um colchonete pra dormir. Bom, então, beleza. Tem que... É bom trazer um colchonete, então, né? Me parece que é... Ideal. Putz, ela já vai cair também. Vou liberar ela pra dormir. O que que ela tá indo fazer? Por que ela não dorme aqui mesmo? Não entendi. E você acordou por quê? Porcaria. Ela saiu da cama e a outra veio pra dormir. Não entendi nada. Tá, então abre aqui, já que você tá parado aí. Tô quase terminando já de plantar todos os fios. Estamos em julgosto. É provável que dê tempo de nascer. Começar a mudar essa área interna aqui, ó. Vamos meter um pisão aqui top já, mas é que tem essa área molhada aqui que vai me atrapalhar ainda, né? Mas tirar esses materiais daqui e dar uma alisada nesse piso aqui não seria uma má ideia, não. Ó, abriu a porta lá. Aí, as duas dormiram. Bom, tem comida para as duas, beleza. Dangerous. Eita, pomba. Vai explodir, vai explodir. Balardinho, vai lá. Prioriza a supressão. Prioriza a supressão, meu Deus do céu. 91 e aqui embaixo 98. Corre, Balardinho. Não deu tempo, mano, porque tá faltando duas pessoas. A Skyler era uma das que suprimia. O Balardinho tem que fazer a comida pro povo, pô. Eu quero testar esse negócio aqui, ó. Da Anomaly, esse Shard Beacon. Não, esse aqui é pra melhorar o... Já coloquei ele aí embaixo, né? Esse eu já fiz. Esse eu não tenho ainda. Eu preciso de um Shard pra fazer. E eu não tenho Shard? Ué, suprimiu aqui? Suprimiu pra 64. E aqui pra 49. O problema de suprimir demais, né? É que dá menos estudo. E vocês? Vai comer? Você não tem comida, né? Mas você divide. O problema de colocar as duas juntas é que... É ruim de explorar, né? Separar elas de novo. Podia ter deixado uma comidinha ali pra ela. Já já ela vai dar fome. Bom, descolou um colchonete, pelo menos. Olha, comida! Aqui tá aberto já. Tá aberto também. Ei, mais um. Agora é sua vez de ir lá. Tome. Tome. Ih, não matou. Ah, perfect. Flawless victory. Que é isso aqui? Uma corsa. Três corsas. Tem que ver o ano que é, né? Na tabela FIP aí, como é que... Como é que tá essa corsa, esse corsa aí? Eu só achei demorado demais pra abrir as portas. Tá, aqui eu já fui. Abriu ali. Não vale a pena tentar forçar aquela... Ah, tem essa porta aqui pra ir, ó, no meio. E você vem pra cá. Tá aberto. Quem tá com doença grave? É, o João vai morrer, né? O órgão dele tá em...
Deixa eu voltar lá. Como é que ele tá aqui de saúde? O 96%. Vamos tirar todas as roupas dele? Ih, ele tá caído, não dá pra tirar. Desvestir. Pronto, aí. Não vai vestir nada mais. Abriu aqui. Abriu. Tem nada aqui, tem nada aqui. Tem que vir pra cá. Parece que pode passar perto dos insetos, viu? Parece que não tem problema, não. Só quero saber onde é que isso vai dar. Porque até o momento, nada demais. Metade do episódio nessa patifaria aqui. Abre. Olha lá. É, uma porta tá muito, muito, muito lenta pra abrir as... Opa! Tá, peraí. Vambora. O que, que tem aqui? Abrir. Ah, ela tinha uma refeição com ela. Era isso que eu tava procurando aqui dentro? Ah, um shard. Pegar. Nice. É, vamos continuar explorando, né? Vamos ver tudo que tem aqui. Já que tá aqui logo, deve ser ativado por um colono. Oh, o bicho comeu a refeição ali, ó. Seu... Come aqui antes que ele come de novo. Aí, abre aqui. Acabando, né? Aqui no meio não tinha nada. Nada aqui, nada aqui. Mano, não tem nada aqui dentro. Não sei se eu curti isso aqui não, viu? Abriu aqui embaixo. Aí, uma atrás da outra. Ai, que saco isso aqui, mano. Força aqui. É tudo muito vazio, né? Tudo muito... Tem árvores aqui, mas... A temperatura aqui dentro é fixa, né? Mas tá sem telhado. É um lugar aberto. Temperatura fixa, 25 graus. Travado. Ó, mais um. Onde ele tá indo? Não, vai dormir não. Abre aqui. Começou, agora vai até o final. Que isso? Metal Blood Serum. Esse aqui é aquele que aumenta a defesa, né? Pode pegar tudo aqui. E abre essa porta. Mano, que negócio chato isso aqui. Não gostei não. Crise de crença, Ana. Opa, isso é bom. Ah, ela foi pra ordem do Necronômico. Não. Eita, ela perdeu a crença. Pera aí. É, foi pra 50%. Obrigado. Ela não era, né, da ordem do Necronômico. Final das contas, deu certo. Quanto falta? 5.5. Quero terminar de explorar. Agora que eu comecei, eu quero ir até o fim. Meu amigo. Que negócio chato. Nada aqui. Aqui tá aberto. Eita. Abre tudo. Prioriza. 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 Aí, se for te dopar umas coisas legais aqui, valeu a pena. Órgão. Que isso? Mind Numb Serum. O soro, né? Isso aqui é o quê? Um pulmão. Pega o pulmão. Pega os crânios. A gente gosta de crânio, pode pegar. E pega isso aqui também. Estão cansados. Deixa eu liberar ela. Deixa ela ir dormir. A Skyler tá como? Também tá no osso. Descanso. E agora o humor, ela vai ter algum problema. Acho que só falta essa sala aqui. Que isso? Gray Statue. Ativado por proximidade. Ué. Chega lá perto então. Ui, ativou. O que, que isso faz? Tá lançando uma nuvem. Uma nuvem tóxica, né? Ah, é pra acordar os corpos. Então vambora. Ativa lá o obelisco. Olha lá, olha lá, olha lá. Ih, tinha uma arma lá. Pô, por que ela deu essa volta toda? Ela não conseguiria passar por aqui. Ah, a porta aqui tava fechada. Ativa aí. Pronto. Ixi, foi os... Ué, o que aconteceu? Libera. E essa aí? Vem, libera. Apareceu aleatório no mapa. E parece que os inimigos... Ah, os inimigos também, ó.
Os inimigos também. Tem mais um aqui em cima. É teleportado aleatório. Agora eu vou ter que dar um jeito nesse maluco ali em cima. Nesse maluco aqui que ele tá dentro dos meus domínios. Galera, chegou com fome. Taca. O João tá sem arma. Um pouquinho mais pra trás, João. Isso. Pronto. Resolvido. Negocinho chato esse negócio do como é que é o nome? Nossa, trocou o arroz aqui também. Aqui não era pra ter trocado, não. Caramba, acho que eu selecionei. Ah, eu devo ter dado dois cliques sem querer e não vi. Que é arroz. Bom, galera, é isso. Meio fraquinho esse episódio. Não curti muito esse negócio do... E o... O que aconteceu com... Ué, cadê? Sumiu? Sumiu. Esse aqui ainda tá aqui, que é o da duplicação. Já posso duplicar mais alguém? Não, falta 20 horas. Ok. É isso, finalizar o episódio por aqui. É, eu vou fazer o seguinte, eu vou esperar a Ana ser recrutada. E vou duplicar ela. E vamos torar na fabricação. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.